Pessoal, tudo bem? Bem-vindos aí a mais uma disciplina comigo, professor Igor. A disciplina da vez é a disciplina de Práticas de Laboratório 2. Neste vídeo, estarei apresentando a vocês a nossa sala de aula aqui no AVA Moodle. Como de costume, eu sempre trago aqui para vocês a apresentação, onde eu falo brevemente sobre a minha formação e disponibilizo sempre o meu link do currículo Lattes, certo? Mais abaixo, nós temos aqui a nossa sessão de avisos. Ao decorrer da disciplina, eu posso estar colocando alguns avisos de importância a vocês. E aqui nós temos também o plano de ensino da disciplina. Ao clicar nele, abrirá uma nova janela, na qual vocês poderão observar aqui o plano de ensino da nossa disciplina, né? Nele temos tudo, desde os conteúdos a serem estudados, as avaliações e os critérios avaliativos, beleza? Mais embaixo, nós temos aqui o cronograma da disciplina, onde nós estaremos tendo os nossos encontros. Observem que nós teremos um encontro síncrono no dia 15 de janeiro de 2024, às 19 horas. Professor, sobre o que nós iremos tratar neste encontro síncrono? Pessoal, neste encontro síncrono, estaremos falando sobre a avaliação referente à primeira unidade, que nós estaremos trabalhando, né, sobre materiais manipuláveis. Nesta aula, neste encontro, nós estaremos esclarecendo como deve ser feito, né? Eu vou estar passando para vocês as orientações de como a atividade deve ser desenvolvida, tudo bem? E tirando as possíveis dúvidas de todos vocês. Já no dia 20 de janeiro, nós vamos estar tendo efetivamente o nosso primeiro encontro presencial, que vai acontecer no Laboratório de Matemática, aqui no Instituto Federal de Roraima, no campus Boa Vista, certo? Neste dia, os grupos estarão apresentando os seminários sobre materiais manipuláveis, que é o nosso objeto de estudo nesta disciplina. Este primeiro seminário, ele será de cunho teórico, onde vocês vão trazer conceitos e vão estar abordando exemplos sobre materiais manipuláveis. Então, nós vamos ter a roda de apresentação e uma roda de discussão sobre este tema. Já o nosso segundo encontro, que acontecerá no dia 27 de janeiro, nós vamos ter a exposição de materiais manipuláveis, né? Porque para a gente finalizar a nossa disciplina, todos terão que elaborar um material manipulável que possa ser utilizado para o ensino de algum tópico relacionado à matemática. Tudo bem, pessoal? Então, assim, nós temos aqui a nossa primeira unidade. Observem que a primeira unidade, ela inicia dia 15 de janeiro e vai até o dia 20 de janeiro. Estaremos, então, dedicando 20 horas da nossa carga horária para a realização desta unidade. Logo embaixo, nós encontramos as orientações da unidade 1. Recomendo que todos leiam ela com muita calma. Observem que nós temos aqui uma bibliografia de apoio, que também é de suma importância que todos leiam sempre. Lembrando que qualquer dúvida, temos o nosso grupo do WhatsApp, onde nós podemos estar mantendo aí sempre o contato. Pessoal, ainda aqui sobre a unidade 1, nós temos aqui os nossos materiais para leitura. Eu separei para vocês três artigos sobre materiais manipuláveis. É importantíssimo que vocês leiam, né, façam uma análise crítica. Por quê? Porque o nosso seminário, ele é baseado neste material. O resumo que vocês vão estar me entregando escrito é baseado nesse material. Claro que isso não impede de vocês buscarem outras fontes, tudo bem? Temos ainda alguns vídeos que vão estar aí ajudando vocês a compreenderem melhor sobre esse conceito de materiais manipuláveis e como eles podem estar sendo utilizados no ensino da matemática. Para a unidade 1, eu separei aqui um total de 5 vídeos, né? Estão todos eles aqui na mesma página, onde vocês podem estar assistindo. E após realizarem a leitura e assistirem a estes vídeos, vocês já estarão aptos, né, então a começar a se preparar para o nosso seminário. Temos aqui os requisitos
E temos aqui as orientações para este seminário, pessoal. Observe aqui, então, o que no nosso documento referente à atividade 1. Aqui eu estou mostrando a vocês o que está sendo solicitado e quais os critérios que vocês estarão sendo avaliados. Lembrando novamente, qualquer dúvida que possam ter, vocês podem estar me procurando tanto via AVA quanto nos nossos grupos de comunicação. Beleza? Esta é a nossa unidade 1, na qual nós estaremos estudando a parte teórica a respeito dos materiais manipuláveis. Já na unidade 2, pessoal, o tema dela é elaboração de materiais manipuláveis. Uma vez que nós já conhecemos o que são materiais manipuláveis e como eles podem ser utilizados, agora vamos botar a mão na massa. Vamos efetivamente elaborar, né, vamos criar ou adaptar um material manipulável que possa estar então sendo utilizado para o ensino da matemática. Temos aqui, como de costume, as orientações da unidade 2. Nós temos aqui também os materiais para leitura. Aqui são apenas dois artigos. Novamente, a leitura é obrigatória. Alguns vídeos que podem estar inspirando vocês aí na criação dos materiais manipuláveis, né? Agora, eu trouxe aqui um pouquinho mais de vídeo, né? Trouxe seis vídeos. Perdão, seis vídeos. E vocês podem estar olhando aí e se inspirando. Pessoal, não façam exatamente uma cópia, né? Imaginem, pensem como que pode ser utilizado esses materiais, né? Busquem ser criativos. Isso é importante. E agora, nós temos aqui as orientações, né, sobre a nossa atividade 2. Pessoal, a atividade 2, ela vai ser no formato de uma exposição, onde vamos novamente nos encontrar no Laboratório de Matemática do Campus de Boa Vista do IFRR, onde vocês estarão apresentando, não só para mim, mas para os demais colegas, os materiais que vocês criaram ou adaptaram, ensinando como os utilizar e onde utilizar, né? Qual a finalidade, né? Quais os benefícios que ele vai estar nos ajudando aí para o entendimento de um determinado conteúdo. Outra coisa, todas as apresentações devem seguir, né? Devem entregar junto com elas um resumo escrito. Na unidade 2, esse resumo escrito é sobre a construção, né? Sobre a confecção e sobre o uso. É uma espécie de manual de como utilizar o material para a aprendizagem de matemática. Bom, explicadas as duas unidades, lembrando que a nossa disciplina foi dividida em apenas duas unidades devido ao tempo de 45 horas, né? Então nós vamos estar trabalhando durante 2 semanas. Aqueles alunos que não obtiveram a nota que permitam estar aprovado terão direito a um exame final se atender àqueles critérios de nota. Beleza, pessoal? Fora isso, está aí apresentada a nossa sala. Qualquer dúvida, não esqueçam de me procurar. Beleza, pessoal? Desejo sucesso a todos e nos vemos na nossa próxima aula.